O mundo carece de mídias independentes, mídias realmente que não são A nem B, né? Isso é o mínimo que a gente pede. O mundo também carece, por exemplo, de mídias de direita, porque tem mídias de esquerda, mas na verdade as grandes mídias, a sua 99,9% do mundo aí do, é, é tomado né, por pessoas que têm um pensamento de esquerda, desde o chefe até o escalão mais baixo. Né, da empresa. Então, como é que você vai ter uma parcialidade? Ontem mesmo eu vi um vídeo de um apresentador né, lá dos Estados Unidos, ele em lágrimas, ao vivo, falando na televisão sobre a vitória do Trump. Ele revoltado. Você fala, cara, cadê a imparcialidade dessas pessoas? O profissionalismo não existe mais, porque são as grandes mídias que estão dentro dos mesmos conglomerados, né? Então, você tem lá 15 canais, vamos supor, 15 canais, mas tem dois conglomerados que são donos de todos ali. Então, lógico que todos os canais vão falar a mesma coisa. Ó, se é para ficar contra fulano, vamos ficar. É para apoiar Beltrano, é para apoiar tal agenda, é para empurrar tal coisa, eles vão fazer, tá certo? Mas agora, meus amigos, Elon Musk pode estar comprando a CNN. Não sou eu que inventei isso. É o presidente argentino que deu com a língua nos dentes. Isso é possível? Sim, é possível. Pode ser a CNN ou pode ser uma outra empresa. Mas o que o Javier Millet está dizendo é que a CNN pode já estar sendo comprada. Na verdade, ele falou assim: comprou né, ali pelo Elon Musk. Se isso acontecer, nós vamos ter uma grande mídia, um grande conglomerado que chega a tantos países do mundo que não vai estar mais inteiramente. Dominado pelo pensamento de esquerda e aquela é, vontade de empurrar a sua agenda. O Elon Musk ele prometeu que faria uma guerra depois do que aconteceu com o filho mais velho dele. Pesquisa aí, né? Então ele falou: Eu vou destruir o vírus Woke, né? Então ele abriu uma guerra contra a agenda Woke. E como que você, né, trava uma batalha dessa forma sem ter meios de comunicação. O X foi o primeiro e é questão de tempo realmente para ele chegar na televisão, eu acredito. Mas pode ser agora. Vamos lá então, eu quero te mostrar com detalhes aqui na onde está essa informação e o que que o Javier Milley falou exatamente. Gente, vocês viram aí nosso Brasil, né? É, chegou no ouvido do Trump as declarações de Lula e ele não gostou nada, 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 nada. Então preparem aí porque quando o laranjão assumir, o calo vai apertar para o Brasil. E vocês viram aí que o dólar já está né, disparando. Eu sempre dou a dica para vocês aqui. Nesse vídeo eu quero dar também, não pula não. Ouve o que eu tenho para te dizer, medita aí, tá? E continua no vídeo. Presta atenção e nós já vamos para a tela aí. Olha só, o ano já está acabando, mas ainda dá tempo de mudar a sua vida. No prazo de um ano, nós viajamos 17 países. E agora estou aqui na Ásia, no nosso 18o país. E mesmo assim, viajando, eu continuo ganhando em dólar você também pode viver a vida dos seus sonhos. Você está preso em um emprego que tira a sua liberdade? Quer ganhar dinheiro sem sair de casa ou viajando o mundo, vários países assim como eu, com o dólar forte como está? Essa é a oportunidade perfeita. Aproveitar de uma crise para colocar dólar no seu bolso. Então não fica para trás durante essa crise econômica. A internet oferece uma saída. Eu aproveitei, você também pode. Clica no primeiro link na descrição, me chama no WhatsApp e eu vou começar a te ensinar o passo a passo para mudar a sua vida e colocar dólar no seu bolso. Não deixe o tempo passar, não deixe essa oportunidade passar. Clica no primeiro link na descrição. Transforme a sua vida agora. Bom, eu até coloquei aqui realmente urgente, né? Essa matéria você vai encontrar no Clarim.com. O Clarim que é um jornal argentino. O que, que diz aqui? Javier Millet e as suas medidas. Ao vivo, o presidente assegurou que Elon Musk Compró a CNN. Y e va a ser la moto serra de Donald Trump. ¿Será? Vamos a ver qué que él que falou aquí. que está haciendo furor en todo el mundo es el ministerio que comanda Federico Sturzenegger. De hecho, el propio Donald Trump incorporó en sus filas a Elon Musk para replicar la experiencia de lo que está haciendo Federico Sturzenegger. Y de hecho, dentro de las... Tem que eu tenho falado e falado com Elon Musk, está, está em contato já com Federico para replicar esse modelo. Esse modelo, é é decir, estamos, estamos exportando, exportando o modelo, modelo digamos, digamos de de la motosierra de la da motosserra e da regulação a todo mundo. mundo. Estamos, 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 estamos cambiando o mundo, estamos fazendo um mundo mais livre. Olha aqui, essa parte, ele fala assim: que esse jargão, né, do, do Milley, que ele está exportando a motosserra para o mundo, né? que é o que ele... é o jargão dele, ele pegou até uma motosserra lá, né, e tal, na campanha, né, e, e ele falou, estamos exportando isso, porque o Donald Trump, ele está pegando, né, esta esta parte, né, da motosserra, e está colocando, e tá empregando nas suas filas, e o Elon Musk, ele empregou nessas filas. E o trecho, olha esse trecho agora aqui, preste atenção agora. Porque Hoy Elon Musk se compró a ese bastión woke inmundo que era, ese... con lo cual ahora vamos a tener no solo la libertad en X, sino que además, digamos, vamos a tener digamos una cadena digamos que no sea tan socialista, tan zurdita. y entonces digamos empiecen a informar otras cosas y dejen de mentir. Olha eso. Entonces él fala, o Elon Musk então hoje Né? comprou esta ele fala essa coisa imunda né da CNN que com essa agenda né? essa emissora woke né o que ele fala né então ele fala não teremos apenas a é, a liberdade no X mas também vamos ter um canal né é, vamos ter uma cadeia né? um, vai ter um canal aí que ele ó, não seja tão socialista essas palavras que ele usou ali e então ele ele garante ali né e ele fala assim ó, e que comecem a informar outras coisas além de mentir, né? Então palavras do Milley, né? Então você encontra a matéria completa, né? eles dizem é, até aqui sobre outras questões, né? Mas ele fala assim, em um discurso elogioso de sua própria gestão econômica, o presidente também comentou sobre as eleições, eleições dos Estados Unidos e comparou o futuro lugar de Elon Musk no governo de Donald Trump como um traço de sua motosserra e o papel do ministro Frederico né por isso que ele fala também ali e revelou que o bilionário é, né está querendo comprou né a CNN então veja será que isso já aconteceu tem muitas pessoas né, que estão em busca de mais informações inclusive tem pessoas lá nos Estados Unidos né brasileiros que foram para lá com essa questão da é, da eleição, né, do, do Donald Trump, muitos brasileiros estão lá e muitos estão em busca dessa informação para poder confirmar, falar bateu o martelo, não, realmente comprou é isso aí, pode comemorar, mas por enquanto não tem ali alguém realmente com com essa confirmação. Eu vi de alguns posts, um, umas pessoas que estão lá falando que é, na verdade a proposta lá está na mesa. A quem pertence a CNN? Eu estive pesquisando. Hoje a CNN ela está nas mãos, segundo vários sites aqui. Quando a gente olha no Google, é, que pertence ao grupo Warner Bros., né, Discovery. Então pertence a esse grupo hoje, segundo o que está aqui. Então, é, estaria agora, em... ou segundo o Milley, já comprou a CNN, ou a proposta está na mesa e seria uma proposta irrecusável. Será? Eu sei que se isso acontecer, gente. Olha, eu vou falar para vocês, a liberdade está começando cada vez mais. Ó, isto é uma verdadeira revolução que está acontecendo. Porque eles vieram, fizeram todas as forças, suprimiram, censuraram, perseguiram, prenderam, calaram, fizeram de tudo. Mas o revés está começando, e está começando, começando. E eu falava isso, quem me acompanha. Há uns anos atrás eu falava assim Uma frase, mais ou menos assim Falava, pô, tem que ter bilionários do bem também para fazer alguma coisa Porque quando a gente fala sobre né, Estado profundo, quem domina o mundo Quem quer nova ordem, quem quer essas coisas A gente sempre lembra dos bilionários, né Americano que tá lá, ou não americano Mas estão lá nos Estados Unidos fazendo isso, fazendo aquilo ou Tão na Europa eu falava, Pô, não tem um bilionário que não pense como esses caras? Não tem uma pessoa diferente? Elon Musk tem feito diferente Vamos ver, né, como que vai ser eu espero que essa notícia seja verdadeira e que a gente tenha confirmação muito em breve. Isso vai ser muito bom. Mas deixa a sua opinião. Eu queria saber de você. Você gostaria que o se comprasse a CNN? Eu vi no Brasil o pessoal pedindo para ele comprar a Rede Globo. E aí, você apoia? Deixa um comentário aqui que eu vou ler e vou dar coração. Um grande abraço, que Deus abençoe. E agora tem o meu recado final aqui para vocês, tá? Assista aí, não pula não, mas até o próximo vídeo. Lembra que eu te disse no início do vídeo? Só no prazo de um ano eu viajei 17 países. Agora voltamos a viajar, estamos na Ásia e eu estou no meu 18o país. E mesmo viajando, eu continuei faturando em dólar. Agora a pergunta é a seguinte: como é que você vai terminar o seu ano? Então termine 2024 com a sua vida financeira transformada, assim como eu. Agora é a sua vez. Imagina só começar 2025 com uma nova fonte de renda em dólar e sem precisar sair de casa. Mas se você quiser, como eu disse, assim como eu, você pode viajar o mundo e continuar recebendo em dólar. E não é necessário, por exemplo, estar nos Estados Unidos ou falar inglês para poder faturar em dólar. Clica no primeiro link na descrição, você vai pro meu WhatsApp. Lá eu vou começar a te ensinar o passo a passo. O tempo é curto. Não deixa passar essa oportunidade.